Cara Doris, escrevo sabendo que você não lerá esta mensagem antes da quarta-feira. Espero que tenha curtido bastante o feriadão. Eu vou aproveitar esses dias para fazer algo que ando pensando há tempos, mas nunca tomei realmente a decisão. Vou me despedir da vida. Lendo assim pode parecer pesado, trágico, terrível, mas... Acredite, amiga, não é nada disso. Não estou desesperada, nem deprimida. Só não vejo mais razão. Hoje olhei o movimento nas ruas, as pessoas se preparando para viajar, pegar a estrada, festejar o carnaval. Me dei conta do quanto eu tô distante, alheia. Não sinto mais vontade de participar. Nem das festas, nem do luto. Eu tô cansada. Então raspei a minha conta bancária, deixei tudo organizado. Comprei um monte de coisa boa para comer e beber. Peguei os filmes que ainda quero ver. E na segunda ou na terça vou entrar na banheira, ouvir música, tomar um monte de boleta e cortar os pulsos. Eu fico triste por não poder mais me ajudar. Finalmente vou fazer algo exatamente como planejo, letra por letra, linha por linha. Vou ser dona, mesmo que num pequeno e último momento, do meu destino. Acredite, amiga, estou absolutamente serena. Alguém aí? Oi? Tem alguém aí? Socorro! Quem é que tá aí? Fala comigo. Eu tô com medo. Calma, não precisa ter medo. Só faltou luz. Logo vai voltar. E se não voltar? Sempre volta. Mas às vezes demora, tá muito escuro. Como é teu nome? Eu moro no 503. Júlia, não precisa te preocupar. Eu sou a Mônica, do 405. Eu vou entrar um segundo e ligar para a companhia elétrica. Eu já volto para falar contigo. Não demora, por favor. Julia, tudo bem? Que houve? Nada. Me irritei porque peguei uma lanterna, mas não tinha pilha. Eu vou subir e avisar teus pais. Não tem ninguém em casa. Foram todos viajar. Como não tem ninguém? Eu não queria ir com eles. Aí me escondi. Aí fiquei com medo e fui descer pra ver se pegava eles. Aí faltou luz. Claro que eles não foram sentir. Estão na garagem te esperando. Fiquei um tempão sozinha e ninguém subiu pra me procurar. Nem notaram que eu não tô. Isso não existe, Júlia. Tu tá com medo, aí tu pensa essas coisas. Nenhum pai abandona filho e não se dá conta. Ah, é? Então onde é que eles estão? Júlia, me lembrei que eu tenho a chave que abre a porta do elevador. Eu posso te tirar daí mesmo sem luz. Aguenta um pouco, tá, querida? Menina, já tenho a chave. Vou te tirar daí rapidinho. Depois tu vai te acalmar e ver que ninguém te abandonou. Tu sabe em qual andar tu está? Eu acho que entre o segundo e o térreo. Tava quase chegando na garagem. Pronto, Júlia. Em 2 minutos tu tá fora daí. Júlia, fala alguma coisa. Oi, tô aqui.
O que tá acontecendo? Mônica? Mônica! Para de chorar, menina. Eu tô bem. Que barulho foi esse? Caí. Caí no poço do elevador. Poço do elevador? O que é isso? É exatamente o poço do elevador, que fica embaixo. Tu também tá presa? Júlia, qual o botão que tu apertou quando entrou no elevador? Eu já disse, o subsolo. Ia pra garagem. Júlia, escuta bem. Tu tem que ficar de pé bem perto do botão do elevador. Assim que voltar a luz, tu tem que apertar o botão do pare e não tirar mais o dedo de lá. Tá me entendendo? Por quê? Porque sim, é muito importante. Acho que o pare é o botão que tá acima de todos, ou então é o que tá logo abaixo do botão do alarme. Eu sei qual é, mas não alcanço. Como? Só alcanço até o 7. Que boa notícia tu tá me dando. O quê? Deixa pra lá. Socorro! Tem alguém nessa porra de garagem? Mônica! Júlia, então tu vai apertar o térreo assim que voltar a luz. Te gruda ali bem perto dos botões. Tu caiu no poço? Isso mesmo. Quando a luz voltar, tu vai morrer esmagada? Ninguém vai morrer, Júlia. Não esmagada. Essa peça ele não vai me pregar. Eu não quero que tu morra. Então o negócio é torcer pra luz demorar a voltar. Que nesse tempo alguém nos ouça. Socorro! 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 Mônica. Sim. Tu tá bem? Tá tudo bem, querida. Tu tá com medo? E tu, tá com medo? Eu tava com medo por mim. Agora eu tô com medo por ti. Não te preocupa. Eu vou te contar uma história. Não é uma historinha pra dormir. É uma história verdadeira. Presta atenção, mas fica ligada na luz também. Se ela voltar, tu aperta todos os botões. Tenta parar esse elevador. Era uma vez um guri muito querido. O nome dele era Ângelo. Quando os pais dele se separaram, ele achou que eles não gostavam mais dele. Ficou morando com a mãe, mas era muito rebelde. Ela também não tinha muita paciência, então eles brigavam muito. E o pai dele? Era legal? O pai dele era um homem sensível, como poucos. Era corajoso, bem-humorado, mas sensível. Sensível demais. E por que vocês se separaram? Tu é uma garota esperta, Júlia. Mas como é que eu vou te explicar? A vida é como um desenho. Uma coisa que a gente rabisca na areia, na beira da praia. Aí vem o mar e apaga tudo. Eu sei. Adoro fazer castelo. É isso. Muitas vezes tu não chega a terminar o castelo. Ele tá ficando super bonito. Aí vem uma onda e... Mônica, tu tá bem? Não, querida, eu não tô nada bem. Meu casamento foi por água abaixo. Aí a relação com meu filho virou um inferno. Depois, quando o Ângelo e eu estávamos começando a nos entender, veio a pior onda de todas. E levou meu guri. Um acidente de moto. Só isso. Eu tô há anos tentando entender. Achar um sentido. Eu não consigo.
Então eu decido colocar um fim. Me retirar. Da maneira mais civilizada possível, sem escândalo, sem rebeldia. E nem isso eu consigo! Parece que alguém lá em cima tá se divertindo muito comigo. Puxa, eu queria que tu fosse minha mãe. Tá brincando? Nem consegui te tirar do elevador. Minha mãe nunca me contou uma história assim. Meu pai nunca falou comigo desse jeito. Só vivem dizendo que não é assunto pra criança quando eu pergunto as coisas. Pode ter certeza que ele só pensa no teu bem. Eu vou te tirar do poço e nós vamos ser muito amigas. Nós já somos muito amigas. Te falei coisas que eu nunca contei pra ninguém. E eu me sinto melhor depois disso. Então, nossa missão agora é te tirar daí. É? E como é que vai ser isso? Na maior parte do tempo, eu sou azarada. Mas quando eu quero muito uma coisa, eu me concentro, peço com muita força e ela acontece. Logo, logo, alguém vai entrar na garagem e nos tirar daqui. Vamos torcer, então. Mas vai ter que ser no escuro. Eu só tenho mais um fósforo. É bom guardar ele. Sabe que tô até me acostumando com o escuro? Quando a luz voltar, a gente vai até estranhar. Nós vamos passar o carnaval juntas. Vai ser muito divertido. Tudo vai parecer divertido depois disso daqui. Tudo bem, querida, faço uma boa viagem. Apertadinha no banco de trás, entre o mano e a TV. Aproveita a praia, amiga, os castelos, os baldes, o sol. Você vai ser o brinquedo e não vai ter graça. Eu já não tenho máscara. Minha alma tá limpa como um neném. Um dia você vai ser. Por tudo, querida. A vida é como um desenho. Eu vou te esperar, amiga. Uma coisa que a gente rabisca na areia. Por aqui ou em outro lugar, querida. Te falei coisas que eu nunca contei pra ninguém. Eu vou te esperar. Tá tudo bem, querida. Amiga. Por aqui.